Pessoal, tô falando e tô andando aqui, tô indo pro meu aparelho aqui. O Equinox ali, tô com um sinal aqui, vou mostrar pra vocês. O local é esse aqui. É uma mata aqui da minha região, tá? E a gente vai, deixa eu arrumar aqui. A gente vai dar uma olhadinha aqui, deixa eu pegar o equipamento. Ele tá em modo campo 2, tá? Eu tenho o costume de acrescentar uns metais aqui. Que são materiais aqui, na possibilidade de pegar moeda, né? E a gente vai olhar aqui, tá? Tem um sinalzinho cortado aqui. Eu acredito que é alguma coisa ferrosa. Tá vendo? Aí você liga o ferroso. Pode ser nada, mas pode ser alguma coisa legal, né? Então o que que é? Vamos olhar. Vou pegar o pinpointer. Vamos ver aí. Então já sabe, dá aquela força pro velhinho. Se inscreve, compartilha o vídeo e não deixa de comentar. E para quem quer entrar no detectorismo, temos links aí, tá? Da nossa loja oficial do canal. Entra nos links, vê se você gosta. E se tiver alguma dúvida, entra no número de telefone que a gente sempre posta aí, tá bom? Ó, não tá dando nada aqui, tá? Apesar que o lugar tem a fama de ser um lugar assombrado, eu nunca vi nada de assombração aqui, tá? Olha, o aparelho me deu esse puta trabalho para pegar esse araminho aqui. Não tem problema. Faz parte do processo, gente. É assim mesmo. Galera, vou deixar a câmera ligada um pouco para vocês verem o local que eu tô, tá bom? Enquanto vocês apreciam aí o ambiente, eu vou olhando aqui. Localzinho bem encanado, tá vendo? Muito sinal ferroso. Então eu só tô pegando o que tá na superfície. Ó. Eu não vou pegar, tá, gente? Se tiver na superfície, possibilidade de você achar moedas, tá? Porque é uma área onde o pessoal faz simpatias, que a gente fala, né? Pelo menos foi o que foi me passado aqui, tá? Tava torcendo para achar um montinho de moeda. Eu cheguei a achar assim, ó, no pé das árvores. Você chega assim, tem aqueles montinhos de moeda, essa moedinha comuns. Olha aqui na árvore. As marcas de unha, ó. Precisa nem falar, né? Com certeza, uma pardinha, uma oncinha parda veio marcar território aqui. É um local que tem que tomar cuidado, gente. Tá vendo? Tomar cuidado nesses lugares aqui. Tirando essa marca de unha aqui que não é muito velha, né? Tomar cuidado aqui. Precisa ficar meio alerta, meio ligado aqui. Tô sozinho, né? Sinal 13, tá, gente? Opa, deixa eu limpar aqui. Aí. Sinto que tá variando bem, né? Dá 13, mas não é 13. Deixa eu arrumar aqui. Ah, olha lá, aqui, tô chegando, gente, ó, moedinha, aí sim, hein, quando acha, aí começa, show de bola, moedinha de 25 centavos de 2013, primeira do dia, aí sim, hein, vamos prestar atenção nesse local aqui. Se achei uma, possibilidade de achar mais. Dancei. Achei que eu ia fazer a festa. Vamos olhar embaixo dessa aqui. Achei uma moedinha. Opa. A bobina grande, ela incomoda bastante, tá? Esse tipo de local que ela enrosca.
cavando aqui já, tá? Sinal 12. Sinal 12. Vamos usar o pinpoint aqui. Será que eu já tirei? Eu tirei, gente. Ah, ninguém merece, hein? Ninguém merece, hein? Sem problema, vamos continuar. Opa! É aqui mesmo. Vamos ver. O que que é isso aqui? Vixe. Aí, galera. Toda vez que... Ó. Deve ter moeda aqui. Já não é a primeira vez que eu acho essa peça aqui. Toda vez que eu acho uma peça dessa aqui, tem moeda. Será? Olha aqui. Falei pra vocês, ó. Ó. Achou isso aqui? É batata, gente. Ó. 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 Olha aqui. Olha quanta moeda. Olha. Opa, derrubei mais aqui. Ó. Olha, tem mais aqui. Aí sim, hein? Ó. É da hora, né? Ixi, tá batendo sol aqui. Vamos lá. Olha, gente. Olha. Ó, é batata. Olha quanto. Vou catar. Achou esse punhalzinho aqui, gente? Nas caçadas. Eu já perguntei pra uma pessoa que mexe com isso, ele falou que é simpatia, tá, gente? Não é, é trabalho assim, é simpatia, tá? Ó, as pessoas fazem isso aqui pra vida prosperar, entendeu? Financeiramente. Ó, achei mais de R$1, aí sim, hein? Vamos ver se tem mais. Ó, tem mais aqui. Olha quanta moedinha. Acabou? Ah, tá desligado. Ó, tem, ó, 50 centavos. Pera aí, ó. Acabou? Tem que contar depois, né? Opa, pera aí. Ah, tem mais aqui, ó. Olha, tem mais lá no buraco lá. Aqui, ó. Moeda. Moeda. Ó, moeda. É trabalho, é simpatia, tá? Ó, moeda. Tem gente que não pega, eu pego, tá? Então, quando vocês acharem uma pecinha dessa aqui, gente, pode fuçar. Pode fuçar que é simpatia pra ganhar dinheiro, tá? Acho que acabou, né? Acabou, né? Vamos ver se tem mais do lado aqui. Ó, oh, acabou, gente. Deixa eu ver certinho agora. Olha, vamos por aqui, ó. Já tem mais de 20 moedas aqui. Legal, né? Show de bola, ó. R$1, 25. Depois eu vou olhar a data, tá? A gente não sabe. Então, aparentemente já faz um bom tempo que elas estão aqui, ó. Tá bem envelhecida. Ó, 50 centavos. 5 centavos, 10 centavos tem bastante. Olha que interessante, gente. Ó, 50 centavos de novo. Isso aqui já deu R$2, 2,25 só nessa pontinha aqui, ó. Beleza? É moedas de simpatias, tá, gente?
Moedas de simpatia, tá? Eu vou continuar olhando aqui. Então, quando vocês achar um garfinho desse aqui, um punhalzinho desse aqui, pode cavar, tá? Como vocês podem ver, ó, não tem vela, não tem nada, ó, é simpatia. Se fosse trabalho espiritual, os caras iam fazer com vela, tá? Então não tem problema de pegar, não. Pode pegar tranquilo. Beleza? Vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove, caiu a nove. Nove. 10, 11, caiu a 11. 34, 36, 38 moedas, tá? Então é isso aí. É, moedinhas de simpatia, tá bom? Eu vou continuar olhando aqui. Se eu achar mais alguma coisa, eu chamo vocês. Ó, não tem mais nada, tá? Não tem mais nada. Fechou. Não deixei nenhuma para trás. Opa, sinalzinho alto aqui. Vamos ver o que que é. Vamos ver aqui. Ixi, o tempo tá virando com a chuva. O que é isso aqui? Olha, que legal! Uma fivela, gente. Vamos ver aqui. Olha, é cobre. Tem mais. Tá aqui o resto dela aqui. Que legal. Fivelinha de cobre, gente. Vamos analisar para ver se é antiga. É nova, não é, não. Show, tenho bastante. Vai para minha coleção. Que da hora. Top, top, top. Opa, deu sinalzinho aqui. Pera aí, vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Ah, tá. A parte de ó. Ah. Eu acho que é aqui, ó. Ah, tá. Olha, como é que. Ah, tá, entendi. É a parte da fivela, ó. Show, ó, tá inteiro. Aí. Gostei, hein? Eu acho que acabou as moedas, pelo menos eu não tô mais achando, tá? O segredo é achar o ponto certo, tá? Onde o pessoal faz as simpatias, né? Olha, parece que foi colocada de propósito. Vamos olhar. Ixi! Olha aqui. Aqui acho que já não dá para mexer, né, gente? Ó, tem coco aqui. Ó, tô mostrando pra vocês, ó. Tem coco, tem manga. Aqui já não dá pra mexer, tá? Aí estão vendo aí, né? Aí já deixa quieto. Vamos. Aí já não é simpatia, tá? Aí já é trabalho. Deixa lá o trabalho lá. E vamos seguir a nossa aqui. Ó, sinal 13 e 14 aqui. Vamos ver. Opa, tô vendo um negócio diferente aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. O que é isso, hein? Ah, tá. Um isqueiro. Um isqueiro, gente. Olhei de lado assim e falei, nossa. Um isqueirinho. Beleza? Obrigado, gente. Vidinho, como sempre, é simples, né? A gente não fica enfeitando. Saiu nessa caçada, saiu fivelinhas. Saiu uma fivelinha e umas moedinhas. Acho que 38 moedas. Tá aí no vídeo aí, tá bom? E é aquilo, cara. Tem dia que acha, tem dia que não acha. É, foi legal, tá? É um local que o pessoal faz simpatias, né? Isso aí é normal. Vai ter na sua cidade, em todos os lugares tem.
Quando é rituais, eu não aconselho mexer não, tá? Mas se é simpatia, não tem vela, não tem nada, tiver moeda, pega mesmo. Mas se é ritual, tem vela lá, tem essas coisas, deixa quieto, né? Não mexe não. Beleza? Então já sabe, dá aquela força pra mim. Se inscreve, compartilha os vídeos e não esquece de comentar e dar um joinha. E para quem quer entrar no detectorismo, entra aí nos links na descrição do vídeo. E se tiver dúvida sobre detectores, entra no telefone aí do canal da loja Detectando as Aventuras, tá bom? Pessoal, fica com Deus. Eu vou parar essa caçada porque tá virando pra chuva aqui, tá bom? Tchau, tchau.